Não! Não! Até está com frio. Não, não, não! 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 Não,
vai cuidar de ti que és bom. Foca ali o verão da coisa. Ah, eu duvido. Yeah. Não acredito. Chama-se isto de filmar e ficar fora ao mesmo tempo. Agarra. É isso. Ah, não sei. Vou dar para a minha. Eu vou pedir para ver. Ai! E não acredito! Alguém se mandou? Não, apanhei já o chão. E o trabalho para tirar isto. Tira a câmera na frente! Deixa a máquina de filmar! Comprou a máquina de Não, e tu, João, é como filmar, pá! Eu é que quis filmar, sério, para toda a dar o meu. Espera aí. Estás emocionado, hein? Hã? Estás emocionado. Estelo? Isto aqui é uma viagem que foi. Deixaste-me de cadeira e eu. pé, não, mais bezida. Mais bezida, Steph. Olha, está a solução. Thank you.
escaladinho todo. Tem que aguentar direitinho. Peraí. Não é o... Mas isto parece que vai descer, é a escada. É, a escada de grau, de grau. De grau, de grau. Mais uns. Não! Três, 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 três. Não! Três, três, três. Não!
ситуацию. Depois disto.
Thank you.